Vai filmar minha cara assim mesmo? Salve, galera da Integral TV. Eu, Renato Carino, estou aqui comigo, meu querido amigo, Dr. Gabriel Kaminski. Eu, Gabriel Kaminski, estou aqui na Integral TV. Que legal. Pessoal, eu duvido que você nunca teve vontade de enlouquecedora de comer um doce. Você tá na dieta, você tá no foco e aquela vontade louca de comer um doce tentando acabar com a tua dieta de jeito. Ah, todo mundo tem. E outra coisa, não é só doce, né? É porcaria. Ai, cara. Se fosse só o doce ainda, mas é aquela loucura por gordura, com açúcar, com tudo junto. À medida que você vai avançando a dieta, aquilo vai penetrando na tua mente e você fala assim, eu preciso comer uma besteira. Mas quem que falou isso pra você? Quem disse que você precisa de comer besteira? Quem que tá falando isso pro teu cérebro? Quem? A gente tem dois hormônios que controlam aí apetite, né? Grelina e leptina. Grelina é produzida no estômago logo antes da refeição. Começa aquela coisa, ai, que fome. E ela estimula a fome, é o estimulante do apetite. Já a leptina é o que estimula saciedade. Acontece o seguinte, você acredita que o adipócito produz leptina? O adipócito? O adipócito. A célula de gordura produz leptina. Então a célula de gordura produz o hormônio da saciedade. Ou seja, a tua gordura diz, já tá bom, pode parar de comer. Agora, quanto mais gordo for, maior é a produção de leptina. E aí você cria uma resistência à leptina. Porque todo obeso, ele tem taxa alta de leptina. Exatamente. Mas ele também tem muita fome. O hormônio que era pra dizer pare de comer, perde o efeito. E aí você tem uma fome exagerada o dia inteiro. Porque aí é só a grelina batendo fome, fome, fome. E a grelina, além de dar fome, ela dá o prazer. Ela atua no cérebro na região de recompensa. Então, meu, a hora que você come, você fica feliz. O açúcar, vamos dizer, a molécula de glicose. E o açúcar é a forma mais rápida de uma substância em se transformar em glicose no corpo. O açúcar, ele tem receptores cerebrais que liberam muito hormônio de bem-estar também, te trazem prazer. Tal como uma droga. Exatamente. E o que complica a vida do pessoal que come muito errado é a flutuação do hormônio que regula o açúcar no sangue, que é a insulina. Então, quando você consome uma quantidade muito grande de um carboidrato simples, então esse carboidrato passa muito rápido para a corrente sanguínea. Você tem um pico de glicemia e um pico de insulina para guardar esse açúcar. Agora, depois que passou, você tem aí o vale, que é uma baixa concentração de glicose. Então você tem a hipoglicemia. O que que teu cérebro faz imediatamente? Quero doce. Eu preciso de glicose. Quando você está numa dieta extremamente restritiva e quando você quer emagrecer, qual é a primeira coisa que o seu corpo pede? Comida. Só que o seu corpo não vai pedir para você frutas, verduras, legumes, frango, arroz. Não, ele vai pedir besteira. Por quê? Porque ele entende que você precisa de algo rápido e calórico para suprir essa fome. Então o que ele pede? Gordura e açúcar. Isso é tão sério que na introdução aos alimentos, hoje em dia, né, a pediatria coloca que você deve dar verdura primeiro para uma criança, depois fruta, porque se ela começa a comer fruta antes da verdura, ela não vai querer ter que comer a verdura. Depois da fruta é que você vai comer outros alimentos. Então o que que acontece? Se você come um brigadeiro, se uma criança come um brigadeiro, ela nunca vai querer uma maçã. Porque ela tem, o cérebro entende que aquilo é uma fonte de energia muito melhor. Porque é muito mais rápido, dá menos trabalho para digerir e você já absorve tudo aquilo. Quando você está numa dieta restritiva, quando você está sentindo aquela fominha, porque você precisa do déficit calórico para reduzir peso, para definir o seu corpo vai pedir porcaria. Agora, cabe a você trazer uma alimentação de qualidade para o teu dia a dia. E tem como fazer isso, Gabriel? Com certeza. E tem como matar a vontade de doce? Tem também, porque o seu cérebro, ele quer alimentos que lhe tragam prazer. O problema é que às vezes você quer fazer uma dieta à base de arroz, ovo, frango e batata doce. Vai ficar difícil, essa dieta tem prazo de validade. Tudo que é feito com preguiça não dá certo. Então, se você quer realmente mudar teu estilo de vida, se você quer mudar seu corpo, você precisa se empenhar um pouco para trazer sabor ao teu alimento. Senão, você vai enjoar da tua comida e esqueça. Não vai ter adesão à dieta. Se empenhar, como o doutor falou, tá ligado muito a elaborar alimentos, pratos prontos
com qualidade. Agora, eu tenho uma proposta para vocês. Eu convidei duas pessoas que, pelas redes sociais, são muito reconhecidas por gostarem de fazer pratos lindos, maravilhosos e saudáveis que alegram os olhos de vocês nas redes sociais, mas que vocês também vão aprender a fazer. Agora é com elas aqui, ó. Oi, galera da Integral. Eu sou a Ana Carolina Fritzen, atleta biquíni. E hoje eu vou mostrar pra vocês como dá pra ser feliz fazendo dieta. Uma receita simples que dá pra você colocar aí no seu dia a dia. Oi, galera da Integral TV, tudo bom? Eu sou a Tatiana Cariani, sou nutricionista. Adoro cozinhar, apesar de na nutrição aprendermos um pouco sobre cozinha, mas eu quis explorar e fazer algumas receitinhas fitness igual a Ana. E eu escolhi uma receita muito versátil pra vocês, que é um leite condensado fit proteico, que dá para usar em várias receitas, tanto em cobertura de bolo, como brigadeiro, ou como ele puro mesmo, que é uma delícia. Eu escolhi o mousse proteico de maracujá, mas eu vou mostrar pra vocês que dá pra fazer de vários sabores também. O mousse, então, proteico de maracujá são 150 ml de iogurte desnatado, 150 ml de clara de ovo pasteurizada ou 4 claras, 150 ml de água fervente com gelatina incolor ou gelatina diet sabor maracujá dissolvida, 2 colheres de sopa de adoçante culinário em pó, eu gosto do sucralose, 1 colher de chá de essência de baunilha, 4 medidas de Whey Cycle 6 sabor maracujá. Então agora o que nós vamos fazer? Eu vou deixar batendo as claras em neve, a clara em neve. Pronto, clara em neve batida. Você vira, se não cair na cabeça do marido que tá bom, tá? Aí, agora, eu vou bater no liquidificador 150 ml de iogurte desnatado, a gelatina já dissolvida, a melhor hora, Cycle 6 de maracujá. São 4 scoops. Ó, pessoal, enquanto eu vou batendo as 2 colheres de sopa de adoçante, eu vou bater essa misturinha no liquidificador. Coloca uma música aí, Matheus, pro pessoal não ficar escutando esse barulho. Agora eu vou adicionar essa misturinha do liquidificador aqui junto com as claras em neve. Então, mistura. Então você pega um maracujá, né, que você abre, e você aproveita a casquinha do maracujá. Além de ficar bonito, economiza na louça. Pessoal, 1 hora na geladeira já é o suficiente para ele ficar bem gostoso e geladinho. Os ingredientes do leite condensado fit são 150 ml de água fervente, 1 xícara de leite em pó desnatado, 1 colher de óleo de coco e 4 doses de Cycle 6 de doce de leite. Então, pessoal, é muito fácil fazer e é base para muitos doces, então vale a pena ter em casa sempre, ó. Eu vou colocar no liquidificador 1 xícara de água fervente, 150 gramas de leite em pó desnatado, 1 colher de óleo de coco, 4 doses de Cycle 6 de doce de leite. Gente, faz muita diferença o sabor. Todos que eu testei, o Cycle 6 de doce de leite é o melhor, assim, sem dúvida. Então, agora vamos bater tudo por 3 minutos. Três minutos batendo, olha a consistência que ficou. Agora é só deixar na geladeira por 2 horas e comer da forma que você preferir. Ou puro, ou fazer uma cobertura de um bolo. Para os formigas de plantão, salva uma dieta. Olá, gente. A vontade de comer doce vai acabar agora. Tem aqui. Esse é o mousse proteico de maracujá, com Cycle 6 de maracujá e com bastante leite condensado.
Não tô querendo engordar a gente não, né? Pode confiar. Quanto de proteína que tem ele? Suficiente. mais doce do que uma porta de cofre. E são duas colheres? Só pra nós dois, então? Sim. Vocês não vão comer por quê? Nós estamos fazendo e comendo. O resto das porções são já comidas. Não precisa comer a casca, tá? Pessoal, no começo do vídeo, nós dissemos pra vocês a importância da alimentação saudável, mas a importância em você trazer prazer nessa alimentação saudável. A brincadeira de hoje é uma brincadeira saudável e instrutiva para que vocês entendam que no universo do nosso esporte, alimentação não é sacrifício, é prazer também. Você tem que ter prazer na preparação também, porque você vai passar a maior parte do tempo em preparação. Você vai ter poucos dias para mostrar o resultado dela. Então, se você fizer algo de um jeito que você odeia, que você não gosta, que você não tenha prazer, não vai ser sustentável. Angela Borges compete o ano inteiro praticamente. Se ela tivesse uma dieta restritiva, mas sem prazer, ela seria uma pessoa infeliz. Adorei o mousse proteico de maracujá e esse toque do leite condensado fit deixou ainda mais saboroso. Eu como aqui de duas formas. Primeiro, o prazer do sabor e a alegria em saber que eu estou nutrindo meu corpo. Jay Cutler dizia, eu como não somente pelo sabor, mas pela finalidade que isso tem no meu corpo. Tem gente que fala que suplemento é inútil, que você pode bater teus macros com comida e tal. Agora, nunca comeu isso aqui. É, como você tá falando pra caramba, eu vou comer esse terceiro. As meninas fazem três. Pra dar dois. É pra dar briga. Deixa comigo. Meninas, quem gostou do vídeo? Deixa um like. E dê sugestão pra gente que nós podemos voltar pra cozinha para fazer receitas para vocês. Cara, pra garantir que é meu. Ah, não! Que raiva, eu queria mais do negócio. Quatro doses. Gente, o sabor... Ai, tá fechado. Tá difícil. Esse é difícil. O susto tá tudo um desastre. Ele já derrubou a bola.